Olá pessoal, eu sou a Silvana da Arte Sil Tricô e Crochê e hoje eu vou trazer aqui para vocês esse casaco em forma circular, confeccionado de uma vez só, tá? Ele não tem costura, ele não tem as emendas dele, você vai fazer com o próprio crochê, com a própria agulha de crochê. Ele pode ser confeccionado tanto assim, como vocês viram aí no início do vídeo, através das fotos, tá? Ele pode ficar tanto comprido, como vocês viram, como vocês podem reduzir o número de carreiras e deixar ele um pouquinho mais curto. Como vocês podem adaptar para outros tamanhos, tá? É só vocês aumentarem o espaço da cava aqui, tá? Que eu vou ensinar durante o vídeo. Aqui nesse espaço é só vocês deixarem mais motivo sem trabalhar, fazendo como eu vou explicar. A manga vai ficar mais grossa. Essa aqui ela veste tranquilamente um P e um M. Até um G dá pra encarar, tá? Você pode optar por deixar sem manga e fazer um colete, que também fica maravilhoso, fica super bonito. Pode fazer a manga e, apesar de parecer que ela não esquenta, com uma blusa fininha por baixo, você vai ficar bem aquecida, tá? Ele ficou bem colorido, bem alegre. Eu amei o resultado, espero que vocês também tenham gostado, tá? Pra confecção desse casaco aqui, eu utilizei 5 novelos de Batik Max. Foram 5 novelos do Batik Max. Para as mangas e para o acabamento na lateral dele, aqui no final, eu usei esta cor aqui, que é a cor 9505. E para o corpo, para a maior parte do corpo, eu usei 3 novelos da 9506. E desta cor aqui foram 2 novelos, tá? Se você for fazer sem manga, provavelmente você vai utilizar só 4 novelos. A agulha que nós utilizamos foi a agulha de número 6, tá? Com 6 milímetros, que ela é bem grossa, que é pra ficar bem leve mesmo e render bastante o trabalho de vocês. E a tesoura, tá? Então é só isso a lista de materiais que nós vamos utilizar. 5 novelos de Batik Max, uma agulha 6 milímetros e uma tesoura para os arremates, ok? Como vocês já devem ter reparado, eu só utilizo na confecção das minhas peças, eu só utilizo produtos Círculo, que são produtos de qualidade e que eu super indico para vocês. Além da novidade que nós estamos agora com uma parceria com a Mega Armarinhos, que eu vou deixar o link aí embaixo na descrição do vídeo, para que vocês possam acessar e serem direcionados diretamente lá para o site, onde vocês vão poder verificar os preços e os produtos disponíveis para venda. Eu super recomendo, vale muito a pena, o preço está bem legal, está bem em conta, principalmente vocês, meninas, que vivem me perguntando onde comprar material ou que não encontram aí na sua cidade por diversos motivos, né? Eu super recomendo, vai lá, acessa o site, acessa pelo link aqui, ó, ou digita o www.megaarmarinho.com.br, onde você pode comprar com tranquilidade, dentro aí do seu lar, e vai receber aí na porta da sua casa os produtos escolhidos por vocês, tá? Começaremos então com 1, 2, 3, 4, 5, 6 correntinhas. Vamos fechar aqui em forma de elo. E vamos fazer 18 pontos altos aqui dentro dessa argolinha que nós fizemos, tá? Então, vamos subir 3 correntinhas e vamos trabalhar mais 17 pontinhos altos. Vou fechar aqui com um pontinho baixo para fechar esse círculo. E vou levantar novamente as 3 correntinhas, que equivalem a um ponto alto, mais um, ok? Então, nós vamos trabalhar agora essa segunda carreirinha com uma correntinha e um ponto alto sobre o ponto alto de base. Em toda ela, tá? Uma correntinha e um ponto alto sobre o pontinho alto de base. Então, nessa terceira carreira, nós vamos subir 6 correntinhas, 3, 4, 5,
6. Vamos dar uma laçada, 2 laçadas na agulha, 3 laçadas na agulha e vamos fazer aqui um ponto alto quádruplo. Voltando aqui no início, no pezinho onde vocês iniciaram as correntinhas, tá? Ó, tira 1, 2, 3, 4 vezes da agulha. Vou fazer novamente 1, 2, 3 laçadas na agulha. E vou pro próximo ponto alto aqui, olha, na sequência. E vou fazer mais um ponto alto quádruplo. Ó, tira 1, 2, 3, 4 vezes da agulha. 2 correntinhas e vou novamente pro meu ponto alto quádruplo. Olha, 1, 2, 3, 4, tá? Mesma coisa, sempre fazendo 3 laçadas na agulha e trabalhando em todos os pontos altos da carreirinha anterior. Desta mesma forma, com esse leque de 4 pontos, esse V, na verdade, né? De pontos altos quádruplos, tá? É só fazer em toda a volta, ele vai ficar bem aberto mesmo esse início aqui, tá? Olha, vai ficar bem estendido, por isso que ele rende bastante, tá bom? Terminando aqui, vocês vão vir 1, 2, 3, 4 correntinhas aqui na quinta. Vai fechar essa carreirinha com um ponto baixíssimo. Fechou aqui com um ponto baixíssimo. Aí vai vir aqui pra dentro dos Vs, olha, nós fizemos, ficou, já tá bem grande a nossa, o nosso círculo. E aí ficaram esses Vs que a gente formou com as 2 correntinhas. Dentro desse V, nós vamos caminhar aqui no primeiro, só pra chegar aqui dentro, com um ponto baixíssimo. E vamos subir 3 correntinhas, tá? Dentro de cada um desses Vs, nós vamos trabalhar 2 pontos altos, 2 correntinhas, pontos altos normais agora, tá? Ponto alto normal, 2 correntinhas. Então, vamos trabalhar dentro de cada um desses Vs, nós vamos trabalhar leques de 2 pontos altos separados por 2 correntinhas, tá? Então, ó, terminei, fiz um primeiro leque aqui, já vou passar aqui pro segundo V com 2 pontos altos e 2 correntinhas. Direto, não vai fazer nessa mudança de leque, a gente não faz correntinha nenhuma, tá? Olha, 2 correntinhas, vou novamente aqui. E 2 pontos altos, tá? Então, dentro aqui, olha, de cada um deles, nós vamos fazer esses leques de 2 pontos altos e 2 correntinhas. Então, olha, caminhamos aqui até o centro desse nosso lequinho e vamos fazer 1, 2, 3, 4 correntinhas. Vamos dar 1, 2 laçadas na agulha. E nós vamos vir aqui e fazer um ponto alto triplo, ó. 1, 2, 3, tá vendo? 2 correntinhas, 2 laçadas na agulha. Vou voltar aqui no mesmo espaço e fazer mais 1, 2, 3. Mais um ponto alto triplo. 2 laçadas na agulha, mais um ponto alto triplo. E isso nós vamos repetir agora aqui, olha. Dentro de todos os leques, esse ponto alto triplo com as 2 laçadas na agulha e as 2 correntinhas, tá? Essa é a quinta carreirinha que nós estamos trabalhando, tá? Então, olha, eu terminei a minha quinta carreira aqui, tá vendo que já tá uma peça bem grande, ele é bem rápido de fazer, tá? Vocês vão adorar confeccionar, com certeza. Aí agora nós vamos repetir esta carreirinha aqui, a terceira carreira, tá? Então, eu vou vir aqui dentro deste primeiro leque, né? Vou fazer 6 correntinhas, vou dar 3 laçadas na agulha e fazer um ponto alto triplo. 2, 3. Ponto alto triplo. Eu disse aqui, ó, seria um ponto alto normal, ponto alto duplo, ponto alto triplo, ok? Aí eu vou vir, o diferencial agora, que nós não vamos repetir essa carreira do jeito que ela está aqui, né? Nós vamos trabalhar em todos os espaços aqui, olha, desta carreirinha, em todos os espaços, nós vamos trabalhar este ponto V com um ponto alto triplo, tá? Então, aqui, ó, vou vir pro próximo espaço, vou repetir este ponto V.
que é o ponto alto triplo, duas correntinhas e mais um ponto alto com três laçadinhas na agulha. Tiro todas as laçadas e assim eu vou repetir em toda a carreirinha, colocando este vizinho dentro de cada um desses espaços. Ele já vai aumentar os pontos nesta carreira, tá? Essa aqui, esse tipo de ponto, essas três carreiras aqui, olha, nós vamos repetir no trabalho todo. E o aumento vai ficar por conta desta carreira de V aqui. O resto vai ser só repetição, não tem mais aumento. É só trabalhar ponto sobre ponto conforme trabalhamos aqui, tá? Então, aqui, essa seria a sexta carreira. Vocês vão fazer desta forma, trabalhando em todos os espaços. Na sétima, vocês vão repetir esta carreirinha aqui, que seriam os dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos dentro aqui de cada V, tá? Na carreirinha toda. E na oitava carreira, vamos repetir esta carreira aqui, que seria ponto alto duplo, duas correntinhas, mais dois pontos altos duplos dentro de cada V que vocês vão fazer na sexta carreirinha, tá? Então, é só repetir essas duas agora, fazer do jeito que eu falei aqui e repete aqui. E aí, nós já vamos chegar no espaço para abertura das mangas, tá? Aí, eu volto para explicar para vocês como nós vamos fazer esta abertura. Bem, então, eu terminei aqui a minha oitava carreirinha, né? Olha, a peça já tá bem grande. Aí, agora, nós vamos começar a fazer a parte da cava da blusa, né? Se você, esse tamanho aqui que eu vou fazer é para um tamanho PM. Se você for fazer tipo G e GG, você vai deixar, vai fazer mais três carreiras dessa. Vai repetir essa carreirinha aqui, ó, que ela vai ficar um pouco maior, tá? Então, você repete essas três carreiras aqui, fazendo da mesma forma que eu falei aqui dos aumentos, de trabalhar esse V aqui em todos os espaços entre os pontos altos, tá? Vou fazer essa em PM, né? Ela vai ficar bem grande, até um G, mas ela vai ficar meio justa. Então, é melhor vocês fazerem um pouco maior pra ela ficar bem folgadinha, bem solta, que é uma blusa bem jogadona, né? Aí, eu vou trabalhar aqui agora da seguinte forma. Eu vou trabalhar este leque, ó, 1, 2, 3, 4 leques. Eu vou trabalhar esses quatro leques aqui em ponto alto normal. Então, eu vou começar aqui, olha, três correntinhas. 1, 2, 3. Vou trabalhar em cima desse ponto alto duplo que eu fiz aqui na carreirinha anterior, eu vou fazer um ponto alto normal. Vou fazer dois pontos altos dentro do espaço aqui, tá? Dois pontos altos, um em cada ponto alto aqui. Então, aqui vai ser da seguinte forma: 1, 2, 3, 4 leques, né? Com ponto alto, sendo que vou trabalhar ponto alto sobre ponto alto e dois pontos altos nesse espaço aqui. Nesse espaço aqui, eu não vou trabalhar, não tem correntinha, não tem nada, eu não vou trabalhar nele, certo? Eu vou vir direto pra cá, ó. Tá? Isso aqui é a demarcação da manga da nossa blusa, tá? Então, fiz aqui, olha, os quatro leques com os pontinhos baixos. Aí, agora, nós vamos voltar a trabalhar normalmente o que seria esta carreira aqui que nós vamos repetir, certo? Então, eu vou fazer 1, 2, 3 laçadas na agulha. Vou vir aqui, ó, dentro deste próximo leque e vou fazer o meu ponto alto triplo. Duas correntinhas. Mais um ponto alto triplo, que é para formar aquele primeiro V de aumento aqui, né? Vou vir 1, 2, 3 voltas na agulha. No espaço aqui, ó, lembra? Sempre entre dois pontos altos, nós vamos repetir este V. 1, 2, 3 laçadas na agulha e vamos repetir aqui. Então, nós vamos fazer este ponto V agora, aqui em todos os espacinhos, durante 6 leques, tá? Então, dentro desses leques, vocês vão trabalhar os Vs e entre eles também, tá? Normal, até chegar aqui. Então, contem 1, 2, 3, 4, 5, 6, ok?
botão aqui, olha, fiz um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fiz os meus seis leques com os pontinhos para a próxima carreira. Aí eu vou vir aqui direto, como eu fui direto daqui pra cá, eu vou vir a mesma coisa, daqui pra cá, vou vir direto aqui neste leque e vou fazer novamente os mesmos pontos altos do outro lado, tá? Então, é só repetir aqueles pontos altos daqui que nós fizemos aqui nessa outra cava, que é um, dois, três, quatro. São os pontos altos equivalentes a quatro leques, tá? Vocês repetem agora essa parte aqui e termina a volta da peça toda com este pontinho aqui, que é pra, até a gente chegar aqui e fazer a emenda, tá? Então, é só vocês terminarem essa carreira agora, repetindo aqui e repetindo aqui. E aí, a gente volta pra fazer a outra carreirinha pra saber como que vai ficar essa abertura aqui, ok? Então, chegando aqui, né, na nossa primeira cava, nós vamos ficar aqui com os pontos altos, certo? Eles são 24 pontos altos, olha. São 6, 12, 18, 24, tá? Aí vocês vão fazer, então, 24 correntinhas, que é pra gente fazer uma abertura proporcional aqui, tá? Então, vocês vão trabalhar 24 correntinhas. 24 correntinhas, vai vir aqui, olha, no último ponto alto e vai fazer um ponto baixo, tá? No último ponto alto, põe aqui a agulha, faz um ponto baixo. E aí, vai trabalhar normalmente aqui as carreiras na sequência, que agora seriam aqui os leques de pontos baixos, né? Os leques de dois pontos baixos, separados por duas correntinhas. Exatamente como nós fizemos nas carreirinhas anteriores, para formar os desenhos, os motivos. Ok? Ó, mesma coisa, vai vir aqui e vai fazer em tudo, até chegar aqui do outro lado, onde nós temos a outra abertura da cava. Vai fazer a mesma coisa, tá? Vai vir aqui, ó, põe um ponto baixinho aqui, faz as 24 correntinhas, um ponto baixo aqui no último pontinho alto, e aí continua na sequência para formar o desenho, para formar os pontos, que seria essa carreirinha aqui. Quando vocês terminarem essa carreira, que chega aqui novamente, vocês vão trabalhar esses 24 pontos altos dentro dessas correntinhas, tá? Em cada elozinho aqui, vocês vão trabalhar um ponto alto, para que fique igual ficou aqui, tá? E faz o desenho normalmente, que seria este leque aqui, com o ponto alto duplo. E aí, na sequência, eu volto pra gente dar sequência no trabalho, mas aí não tem segredo, é só repetir essas três carreiras sempre aqui, até o final do trabalhinho, tá bom? Então, chegamos aqui, olha, coincidiu certinho que foram as três carreiras para esta abertura da cava. Então, o diferencial aqui. Agora, nós vamos continuar a trabalhar esses motivos por mais umas 15 carreiras, tá? Mais ou menos umas 15 carreiras, nós vamos repetir esta formação aqui. Lembrando que aqui agora nós vamos ter que distribuir de forma que repita esta parte aqui, né? Então, olha, vocês têm aqui um, dois, três. A cada três pontos altos, vocês vão fazer um leque de distribuição. Esse leque aqui, ó. Leque não, desculpem, o ponto V com... vamos fazer um Vzinho com um ponto alto triplo, né? Então, vem direto aqui. Ó, um, dois, três. Vamos caminhar aqui para chegar ali no vão entre os três pontos altos iniciais. Cheguei aqui, aí eu vou levantar. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Vou fazer o meu ponto alto triplo, que é dando as três laçadas na agulha. Vou pular um, olha, três, seis, seis pontos altos, laçada tripla na agulha,
E vou repetir aqui o meu desenho com o V. Duas correntinhas, laçada tripla na agulha e mais um ponto alto triplo aqui. Direto, olha, 3, 6, venho aqui direto e vou laçada fazer os pontos altos triplos. 3 laçadinhas, vem aqui. Para que essa parte aqui espelhe o final lá onde nós terminamos, tá? Ela fica igual, para não dar diferença no tamanho depois. Novamente. Laçada tripla, 1, 3, 6, vão sobrar os 3 aqui no final, que é os 3 que nós pulamos lá no início, tá? Então, ficou igual o outro lado aqui onde nós paramos, olha, 1, 2, 3, 4, que vão dar os 4 motivos aqui, os 4 leques, quando a gente der sequência no trabalho, tá? Então, é isso, olha, aqui vocês vão fazer isso, aí vai trabalhar aqui normalmente, aquela sequência de pontos leques e aumento que nós sempre fazemos no início de cada motivo, de cada trabalhinho aqui, ó. Repetindo esta carreira aqui, né? As duas correntinhas, nós vamos repetir, então, ela inteira até o final. Aí, depois, vamos fazer as duas carreirinhas que complementam aqui, olha. São as de ponto baixo, as de ponto alto e a de ponto alto duplo. E assim, nós vamos repetir 5 vezes esse desenho aqui, tá? Tá? Que a manga também vai ser só a repetição desses pontos aqui, só que a única diferença é que quando nós formos fazer aqui, vocês vão fazer ela circular aqui, ó, nesta abertura, nas duas mangas. Então, vai só copiar essa parte aqui, olha, tá? Copiar esses desenhos aqui, vai fazer do mesmo jeito que vocês fizeram aqui desse lado, vocês vão fazer desse lado aqui agora pra manga, e desse lado aqui para outra manga. Então, vai ficar na manga com 8 leques desse. E vai trabalhar repetidamente até atingir o comprimento que vocês querem, tá? O comprimento do braço aí que vocês querem. Se vocês quisessem ela um pouco mais justa, é só diminuir um leque a menos aqui na hora de fazer a separação para que a manga fique mais justa, tá? Aqui ela ficou bem larga, eu acredito que vai servir até para um G, com certeza. Vai ser quase que um tamanho único esse... essa nossa blusa, tá? Então, eu vou terminar a minha blusa, fazer as carreiras que faltam, fazer a manga do jeito que eu falei pra vocês aqui, tá? Não tem dúvida, é só copiar, gente. É fazer isso aqui, na manga vocês vão fazer isso aqui, dos dois lados aqui, ó, desses dois lados, e manter até o final sem aumento, tá? Sempre colocando os leques e os pontos, o ponto V, no mesmo espaço aqui, ó. Não tem aumento, ele vai até o final, vai ficar retinho, ok? Bem, pessoal, então aqui, olha, eu terminei a minha manga, tá? Eu fiz aqui 5 motivos, né, desses de 3 carreirinhas que a gente fez no corpo. Então, totalizou 15 carreiras, mas vocês podem estar fazendo mais ou menos aí, depende da necessidade de vocês. Finalizei com ponto alto, uma carreirinha de ponto alto aqui, tá? Pra dar um acabamentozinho na manga. Ela ficou mais abertinha assim, ficou super legal com essa coloração diferente. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham feito bom uso do vídeo, que vocês consigam aí fazer a pecinha de vocês. E se você gostou, dá aquele joinha. Deixe seus comentários aqui embaixo, deixe suas sugestões, suas críticas, que eu vou estar sempre lendo, tá bom? Se vocês fizerem a peça, me mostrem depois, né? Coloquem aí nas suas redes sociais e me marquem. E eu conto com vocês para os meus próximos vídeos, conto com a compreensão e a colaboração de vocês compartilhando os vídeos, né? Para que assim a gente possa cada vez mais crescer e desenvolver o canal. E um beijo no coração de todos e até o próximo!